Fala aí, galera, como é que vocês estão? Tranquilões? Dica quente aí para trabalhar ao ar livre aqui, ó. Home office ao ar livre. Vou mostrar para vocês. Olha a vinheta, deixa seu like, se inscreve aí no canal. Eu sou o Cristiano, você está no canal do Cristiano, que por acaso sou eu. E aqui toda quinta-feira, às 21 horas, tem essa Tech Squadra aqui, Tecnologia de Quinta, contando mais para vocês aí sobre essa vida boa de home office, né, galera? Então, olha a vinheta aí, se inscreve se não for inscrito ainda e vamos ao vídeo. Olha só que dia lindo de verão, galera, em pleno inverno. E aí, uma das coisas legais de trabalhar em casa é você poder trabalhar ao ar livre, né? Só que a cabeça no sol fica ruim. E o computador também fica ruim quando no sol, né? E aí, o que a gente faz aqui, ó? Mete uma toalha aqui, ó. Prende ela aqui atrás com esse pregador de roupa. Prende ela na camiseta aqui. Vamos ver se eu vou conseguir com uma mão só. Não sei se eu consegui, vamos ver, peraí. Um minuto. Pronto, olha só. A gente tá preso aqui, ó. Agora a minha cabeça não fica no sol. E o meu computador também não fica no sol. Só que as costas, o resto do corpo fica. Olha só, às vezes bate um vento e ainda assim a toalha não sai daqui. E aí, gostou dessa dica? Vai usar no teu home office aí. Galera, é uma das melhores coisas, mano, de trabalhar em casa, você poder trabalhar assim ao ar livre, sentindo o ventinho no rosto, sentindo o sol queimando a sua pele. Isso aqui faz uma diferença tremenda pra mim. Então, olha aí, aproveita essa dica também. É gambiarra, é com a gente mesmo. É claro que isso aqui é um protótipo, depois eu vou desenvolver uma coisa um pouquinho melhor, né? Eu tô reformando aqui essa lavanderia onde eu costumo ficar, justamente porque eu adoro o sol, né, mano? É muito bom o sol. Então, vou ficando por aqui com esse vídeo. Depois que eu terminar a reforma da lavanderia, eu vou pensar alguma solução que replique mais ou menos esse modelo aqui de capa humano-máquina, tá certo? Forte abraço, fiquem com Deus aí, não percam os próximos vídeos. E, mano, vamos viver uma vida da hora, velho.